Matheus Aleluia me chega primeiro como essa pessoa que vai letrar, né, me letra, que me faz encontrar com essa intelectualidade mesmo musical, essas letras, né, que vão contar sobre os mitos, os ritos, sobre essa continuação da diáspora brasileira. Eu penso que ele é esse grande mestre, né, que propõe esse letramento para o Brasil, né? E eu percebo, cara, essa música fala um pouco de mim, tem alguma coisa ali que eu me identifico, sabe? Filho de rei. A música que nós tanto reproduzimos, digamos assim, é o que a natureza nos provém, né? O fato de encarar a música que nós fazemos como uma música espiritualizada, eu penso que tudo que é feito a nível de arte é espiritualizado. E a nossa música também. Como materializar o invisível, né? Então eu fico brincando com essa desorganização do corpo mesmo, né? Porque o ritual é que me alimenta mesmo, né? Os signos e os símbolos que constroem o ritual, que constroem essa dramaturgia do ritual, que é um pensamento filosófico também, que constrói a minha dança, né?